Aleluia. Amém, irmãos? Quantos estão fundamentados nessa rocha maravilhosa, amém? Abra sua Bíblia comigo, irmão. Primeiro Reis, capítulo 19, versículo de número... Vamos ler do versículo 1 para entender o contexto. Diz a Bíblia: Acabe contou a Jezabel tudo que Elias havia feito, incluindo o modo como havia matado todos os profetas de Baal. Por isso, Jezabel enviou esta mensagem a Elias: que os deuses me castiguem severamente se até amanhã, nesta hora, eu não fizer a você o que você fez aos profetas de Baal. Elias teve medo e fugiu para salvar a vida. Foi para Berseba, uma cidade em Judá, e ali deixou seu servo. Depois foi sozinho para o deserto, caminhando o dia todo. Sentou-se debaixo de um pé de zimbro e orou, pedindo para morrer. Já basta, Senhor, disse ele, tira minha vida, pois não sou melhor que meus antepassados que já morreram. Então ele se deitou debaixo do pé de zimbro e dormiu. Enquanto dormia, um anjo o tocou e disse: levante-se e coma. Amém. Vamos orar. Pedir ao Espírito Santo que fale conosco nesta noite. Eu quero falar nesta noite sobre a necessidade de renovação. A necessidade de renovação. Levante as suas mãos para o céu comigo. Pai, nós estamos na tua presença. Estamos orando nesta hora diante de ti, Pai. Pedindo ao querido companheiro e amigo Espírito Santo que ministre aos nossos corações nesta noite. O Senhor já está falando através dos louvores, através de cada palavra dos pastores, dos obreiros desta casa. E peço ao Senhor que continue falando conosco neste momento, através desta palavra profética que o Senhor colocou no meu coração. Fale ao coração de cada um dos teus filhos que está aqui, Pai, em nome de Jesus. Amém e amém. Podem sentar, irmãos. Glória a Deus. Queridos, Elias, ele é uma referência profética do Antigo Testamento. É um homem que marcou seu tempo, marcou sua época a tal ponto de ser mencionado no Novo Testamento. Elias, ele aparece como personagem que encontra Jesus no Monte da Transfiguração. Ele é o personagem que no Antigo Testamento, além dele, Enoque, a Bíblia diz que não experimentaram a morte. O Senhor os tomou para si, em um ato fora da realidade comum. O que acontece com Elias não era comum aos seres humanos, mas acontece com este homem. E é interessante, irmãos, que aqui nessa dimensão, na dimensão terrena, onde você e eu vivemos, nós vivemos dentro de um corpo que nos limita. Nós vivemos dentro de um corpo que nos fragiliza, que nos faz viver entre altos e baixos. Não existem super-heróis, não existem super-homens. Por mais que um pai, dentro da sua casa, ele tente revelar sua força para balizar sua família, por mais que um líder, ele tente, na sua liderança, quer espiritual, quer profissional, ele tente revelar o líder que não se abala, que não se move, mas dentro desse corpo, irmãos, nós vivemos esses altos e baixos, vivemos nossas crises, vivemos nossos momentos difíceis. O mesmo homem que hoje está dizendo a todos que confiem, daqui a alguns dias ele pode estar desconfiado de tudo. O mesmo homem que hoje pode estar dando força, ou a mulher, aqui não estou falando somente de homem no sentido masculino, mas no sentido genérico da palavra,
homem como ser humano, no mesmo dia em que ele pode estar incentivando todo mundo, no outro dia ele pode estar precisando de incentivo. Mas eu quero dizer a você, Deus escolheu trabalhar com homens. Anjos é bem melhor para Deus trabalhar. Se Deus escolhesse anjos para trabalhar, é bem mais fácil. É mandar e obedecer. É mandar e fazer. Mas o homem tem perguntas, tem dúvidas. O homem tem diversas situações que ele vai achar que não vai dar certo. Mas Deus trabalha com homens normais, irmãos. Homens normais. Por melhor que seja a fase que estamos vivendo, as experiências que estejamos tendo, mas nós não devemos esquecer nunca que somos humanos, somos seres humanos. E às vezes, algumas pessoas têm suas características diferentes uma da outra, isso nos faz seres únicos no universo. Não há ninguém igual o pastor Cláudio, o irmão Cláudio Caetano. Não há ninguém igual o Manassés, igual o Gilson. Não há ninguém igual o Tafa. Não há ninguém como você. Você é único. Quando Deus escolhe me usar, Ele escolheu-me na minha exclusividade. Porque eu vou fazer coisas que ninguém pode fazer igual eu faço. A única vez que a Bíblia menciona semelhança ministerial ao ponto de dizer o mesmo nome de um chamando o outro foi em relação de Elias e João Batista, dizendo: eis que eu vos envio João Batista, o profeta, ou melhor, Elias, o profeta, que era uma semelhança ministerial, mas não fazia isso deles duas pessoas idênticas. Queridos, e é interessante que nós observamos que existem algumas necessidades que às vezes surgem sobre a face da terra, que Deus vai precisar de homens para resolvê-las. Nós estamos vivendo em situações políticas no nosso país e no mundo, em todas as épocas, em todos os tempos, situações que Deus levantou homens para que essas situações pudessem ser resolvidas. Mesmo com todas as nossas dificuldades, Deus olha para nós e vê algumas coisas pelas quais Ele pode contar. Ele vê algumas características em nós que se enquadram com aquilo que Ele está querendo fazer naquele tempo. E Ele olhava para Elias e via na vida de Elias características que davam certo com aquilo que Deus queria fazer naqueles dias. Elias era um homem corajoso. Elias era um homem de fé. E é interessante que, se nós observarmos, irmãos, um homem que surgiu do nada, na verdade ninguém surgiu do nada, né? Eu posso até não contar a sua história, mas você não surgiu do nada. Não é mesmo, Tafa? É. Todo mundo tem uma história. Às vezes as pessoas não contam e não lembram. E daí, de repente, você surge, alguém diz assim: esse cara surgiu do nada. Ah, vai atrás, surgiu do nada. Surgiu do nada, nada. Ele tem uma história atrás dele. Só que é muito interessante, irmãos. Tem pessoas que, para aparecer, para surgir, para se estabelecer, ele precisa mencionar histórico. Você é filho de quem? Você é parente de quem? Você é de qual família? Mas é interessante, na vida de Elias, ele não precisou de referência. Ninguém fala do pai dele, da mãe dele, da família dele, de quem ele era, de onde ele veio. Ninguém fala nada dele. Simplesmente Deus pega ele e diz: filho, tu não vai precisar de referência. A sua referência serão as minhas confirmações na tua vida. Eu serei a tua referência. E eu quero dizer para pessoas que estão aqui nessa noite: se você não tem referência na cidade de Jaraguá do Sul, o céu pode ser a sua maior referência com relação aos seus sonhos, projetos e realizações. Bendito seja o nome do Senhor. Queridos, olhe bem, ninguém então surge de nada. Elias, ele não precisou de referência. A Bíblia, ele é um livro muito genealógico.
Ele é um livro que menciona muito a árvore genealógica. Você vai ver sempre nas grandes lideranças mencionando sua história de filho de quem ele era, de onde ele veio. A Bíblia, ela tem essa capacidade. É um livro tão forte na nação de Israel, porque ela conta a história de Israel. Ela relembra suas tribos, ela relembra seus antepassados, ela tem nomes de pessoas que são referências. Mas se você olhar para Elias, ele não tem linhagem, não se conta a história dele do passado. Inclusive, para você ser reconhecido em Israel como um judeu, precisa ter sua árvore genealógica. Você precisa ter o seu histórico genealógico. Elias, ele não tinha essa história, mas tem uma coisa: Deus colocou no coração dele uma missão, um propósito. Irmãos, e Elias abraça esse propósito de Deus. Ele abraça isso que Deus tinha para a vida dele. E é interessante, o chamado desse homem era um chamado grande. Elias, em nenhum momento, ele entrou em conflito físico, a não ser depois que tudo aconteceu. A não ser depois que o altar de Deus é confirmado em Israel, ele trata com os profetas de Baal. Mas antes disso, tudo que aconteceu na vida de Elias foi um manejo do céu. Eu não sei como é que um homem orando provoca tantos problemas. Eu não sei como é que um homem, somente confiando em Deus, ele mexe com uma nação inteira. Eu tenho uma notícia para dar a você. Se você descobrir o poder que há em Deus e no céu, você, com a sua vida espiritual, você pode mexer com muita coisa sobre a face da terra. Se você descobrir o valor da comunhão com Deus, da intimidade com Deus, você vai ver que você, no seu quarto, ao lado da sua cama, você pode fazer uma bagunça nessa terra. Você vai perceber que você, dentro do seu quarto, em comunhão com Deus, você pode mover coisas que com as suas mãos você não poderia mover de jeito nenhum. Querido, se Elias se mostra, se Elias se apresenta, se Elias vai para o corpo a corpo, ele cairia na primeira peleja. Mas é interessante que ele só vai entregar a primeira mensagem e depois Deus esconde ele para não ser mais encontrado. Porque Deus estava dizendo: Elias, esta peleja é minha, não é sua. Só vou te usar para entregar a mensagem profética. Depois tu te esconde e deixa o restante comigo. Eu quero dizer a você que está nessa reunião: talvez você esteja querendo lutar algo que não é seu, é algo de Deus. Talvez você esteja querendo que alguma coisa apareça da sua parte, mas Deus talvez esteja querendo aparecer na tua vida, ao invés de você aparecer. E Elias desaparece, irmãos. Ele entrega a mensagem para Acabe, fala do pecado e diz que não vai chover sobre Israel. E Deus o retira, Deus tira ele de cena. E eu vejo na vida de Elias, irmãos, um Deus que se fez tão presente na vida dele, porque nem sempre as nossas crises são pela ausência de Deus. Nem sempre as nossas crises são por falta de socorro de Deus, ou são por falta de mensagens de Deus, ou é por falta da presença de Deus. Às vezes tem palavras humanas que nos faz esquecer tudo que Deus fez. Às vezes tem críticas humanas que nos faz esquecer tudo que Deus é. Às vezes uma pessoa com um telefonema faz desabar da sua vida tudo que você tinha de bom dentro de você, e você acaba jogando fora tanta coisa boa por causa de 3-4 palavras, por causa de palavras desanimadoras, por causa de uma ameaça, por causa de alguém que fala alguma coisa contra você. Você passa a esquecer de tudo que Deus fez. E é interessante que Elias, ele foi um homem acompanhado por Deus. Aleluia, oh glória a Deus. Como é bom saber que a gente não está andando sozinho, meu irmão. Que Deus caminha conosco, que Deus está do nosso lado. Mesmo que Deus nos ame, esteja do nosso lado, Ele não pode impedir o que se processa no meu coração. Mesmo que o Senhor esteja andando comigo ao meu lado, me acompanhando, Ele não consegue impedir que algumas coisas se processem na minha mente. E eu sou, irmãos, terrível
para processar coisas rápidas, imaginar coisas rápidas, pensar coisas rápidas, imaginar as fatalidades, imaginar meus fracassos. Nós somos terríveis para imaginar essas coisas. Olhe bem que Elias, quando ele profetiza para Acabe, Deus prepara o primeiro lugar para ele, um lugar de refúgio, o Querite. Era um lugar onde o Senhor disse: você vai se refugiar no Querite. Será que o Deus que tinha um lugar de refúgio para Elias, ele é um Deus que não tem lugar de refúgio para nós, nas horas das nossas dificuldades, lutas, nas horas das ameaças? Eu quero dizer a você, o mesmo Deus que tinha um endereço para Elias, ele tem um endereço para você também, ele tem um endereço para mim. Oh, aleluia! O mesmo Deus que tinha um endereço para Elias, que disse: Elias, vai para o Querite, para a margem do Querite, fica ali. Irmãos, em época de crise, todo mundo procura beira de rio. Se tem seca, todo mundo procura beira de rio, mas ninguém achou Elias. Eu creio que ele entrou no dito salmo, o esconderijo do Altíssimo. Esconderijo é um lugar onde nos escondemos. Quem já brincou de esconderijo quando era pequeno? Já brincou? Parece que a linguagem ali está falando não somente de um lugar para ficar, está falando de um lugar para se esconder. E tem hora que a gente precisa de um esconderijo para não ser achado, para não ser encontrado. Tem hora que a fúria do adversário contra você, sua casa, sua família, seu ministério, sua chamada, contra seu louvor, contra sua vontade de servir a Deus, contra seu desejo de ser melhor, de ser crente, aleluia, às vezes a fúria de Satanás contra esses desejos é maior do que você possa imaginar. Então tem hora que Deus precisa ter um lugar para eu me esconder. E eu quero profetizar para você nessa noite: Deus continua tendo endereço para nós nos escondermos quando o adversário quer tirar a nossa paz, a nossa alegria, a nossa vida. E é interessante que Deus não tinha somente um lugar para ele se refugiar, mas Deus também tinha um recurso. Deus tinha uma equipe para respaldá-lo na crise. Uma equipe nem sempre tão normal, não é? Deus disse: vai para lá, rapaz, porque eu já dei ordem aos corvos para que te sustentem lá. Irmão, nem sempre o socorro de Deus é tão convincente. Por isso, não te decepcione, às vezes, com as formas como Deus vai te socorrer. Não fica criticando. O importante é que o pão chegue. O importante é que a carne chegue. A forma como ela chega, meu irmão, não importa. Oh, glória a Deus. Aleluia. Aqueles corvos tinham horário, era sempre à tarde, de manhã e à tarde, pão e carne. Eu não sei quem deu o relógio a eles, mas o Senhor deu horário para eles irem servir Elias. Ele bebia água, comia o pão e comia da carne que os corvos levavam. Eu não sei se você já algum dia, você viveu, o pastor Edvaldo está falando aqui no culto anterior, do socorro que Deus levantou no momento da sua crise. Ele queria ir lá, onde o pastor Davi contou alguns testemunhos aqui de coisas que aconteceram lá no Canadá com ele, de recursos que Deus levantou, de, não quero desconsiderar ninguém, mas de corvos que Deus usou, que não imaginamos que naquele momento irão surgir. Mas eu quero dizer a você, em nome de Jesus, existem palavras que vêm, existem socorros que vêm, existem abraços que vêm, existem palavras que vêm, que não passam de Deus movendo o céu para dizer: ei, eu sei onde você mora, eu sei teu endereço, e essa palavra é para te fortalecer. Esse pão é para que você não morra. Essa carne é para que você viva. Oh, Deus tremendo, esse Deus que nós servimos. Aleluia. É muito bom, irmãos, você se sentir amado, você se sentir protegido pelo Senhor, você se sentir guardado por esse Deus. Não somente isso,
Mas Deus também tem o plano B. Quando falha o plano A, Deus tem o plano B. O plano A de Deus era o rio Querite, os corvos, mas o rio começou a secar. Aí Deus passa para Elias o plano B, vai para Serepta. Eu já dei ordem para uma viúva, que ela te sustente, ela nem sabia, mas tudo bem. Tem coisa que Deus já ordenou a teu respeito, você nem sabe. Elias foi para a cidade, olhou para a viúva, se decepcionou porque a viúva era mais pobre do que ele. A viúva estava numa situação pior do que ele. Eu quero dizer a você, irmão, que Deus é capaz de fazer com alguém que está na crise. Você não imagina, meu irmão. Você pensa que tem, quem está na crise está fora do plano? Que quem está na crise, Deus não programa coisas para a vida dele? Então Deus jamais programaria alguma coisa para aquela viúva. Mas Deus programou através da vida dele o sustento para o profeta Elias. Sustento para ela e sustento para ele. O plano B de Deus era um plano frustrante para qualquer homem, para qualquer mulher. E eu quero profetizar sobre a sua vida. Se você está frustrado com o plano B de Deus, eu tenho uma notícia muito boa para te dar nessa noite. Esse é o plano, meu amigo. Abraça e pronto. E diga: Senhor, é isso, então amém. Diga amém e aceite o plano B que Deus programou para a tua casa, para a tua vida, para o teu futuro, para a tua vida espiritual. É o plano B de Deus. Amados irmãos, imagine um homem tão acompanhado por Deus, tão acompanhado pelo Senhor, tão de perto Deus o seguiu, fazendo coisas extraordinárias, que se eu fosse falar só da vida de Elias, nós falaríamos muito tempo. A Bíblia tem muitas menções sobre este profeta. Mas, meu irmão, sabe onde é que tudo esbarra? E eu já vou terminar em seguida. Esbarra em Tiago 5,17. Elias era homem semelhante a nós, sujeito aos mesmos sentimentos. Aqui, irmãos, é que está o problema do Elias. Elias era um homem sujeito às mesmas paixões, mesmo sabendo que Deus caminhava com ele, mesmo sabendo que o Senhor era um Deus que provia para ele nas suas necessidades, mesmo sabendo que o Senhor nunca havia desamparado ele nas piores crises, mesmo sabendo que Acabe, o rei de Israel, procurou ele para todo lado para destruir a sua vida e não encontrou, mesmo sabendo que a hora que ele orava, o céu respondia com fogo, com vento, com qualquer coisa, o céu confirmava as orações de Elias. Mesmo com tudo isso, Elias sentiu medo e pediu para morrer. E disse: eu não sou melhor do que ninguém. Agora eu faço uma pergunta aos irmãos. Será que este homem com tanta experiência, que chegou a este nível de crise, chegou a esta situação, o que não pode acontecer comigo e com você? Lá dentro da sua casa, no seu lar, no seu casamento, na sua vida espiritual, na sua vida material, no seu futuro, as suas dúvidas, as suas lutas, aquilo que vem sobre você, aquilo que faz você se sentir mais humano e pensar: meu Deus, o que é que eu faço agora? Elias, queridos, ele foi ao extremo de entrar deserto adentro sozinho e pedir para morrer, e não queria mais viver. Elias queria que a sua vida se acabasse ali. Mas eu louvo ao Senhor por uma coisa: a nossa vida não pode acabar quando nós queremos, a nossa vida só pode acabar quando Deus quiser, quando Ele planejar. Aleluia! O Deus que quer que você viva é o Deus que preparou novos recursos, preparou novas experiências para você e para a sua família. Quando Elias, naquele deserto, pediu para morrer, ele faz uma oração que nós fazemos quando estamos em crise, quando estamos em dificuldades, quando estamos com problemas. Mas naquele deserto, o Senhor enviou seu anjo àquele lugar, porque, irmãos, a história de Elias nunca iria terminar tão bonita se Deus não tivesse socorrido ele. E eu quero dizer a você: a tua história não vai terminar bonita se Deus não socorrer você. Sabe por que eu quero nesta noite dizer que a tua história vai terminar bonita? Porque o Senhor está nesse deserto, entrando com providência na tua casa, na tua vida.
nos teus sentimentos, nas tuas emoções. E eu vou dizer uma coisa aos irmãos, nessa noite eu não estou pregando para as cadeiras, eu estou pregando a pessoas que entraram aqui meio quebradinho, você entrou aqui meio já trincado, mas o Espírito Santo manda dizer a você, ele te reconstrói nesse deserto, te dá uma nova missão, te estabelece um novo rumo, e diz, não terminou a história, tem muita coisa para acontecer na tua vida ainda. Aleluia. Eu estou vendo ali atrás, irmão Igor, posso falar, né, irmão Igor? Eu fui visitar um dia o irmão Igor, lá na empresa dele. Meu Deus. Não dá para pensar que ia levantar mais. O irmão Igor me mostrou um monte de coisas que foram pelo ralo. Prejuízo incalculável. Meus irmãos, mas entrou uma confiança em Deus nesse homem. E ele resolveu, eu vou ser crente. Não importa se eu vou perder tudo, mas eu vou ser crente. Eu vou servir a Deus. Aleluia. No deserto do irmão Igor, Deus apareceu e disse, meu filho, eu vou caminhar contigo. No deserto da sua vida, o Senhor aparece nessa noite, nessa reunião, para dizer, eu vou caminhar com você. Eu não vou deixar que a depressão, que esse estresse, eu não vou deixar que essas preocupações roubem a sua comunhão contigo. Aleluia. Irmãos, Deus com uma palavra, ele reconstrói o nosso interior, que foi destruído. O interior de Elias foi destruído pelas palavras de Jezabel, mas reconstruído pelas palavras do Senhor naquele deserto. Eu não sei que palavras tentaram te destruir, mas eu sei que palavras vão reconstruir você. E nessa noite essas palavras são proféticas para reconstruir seus sonhos, seus projetos, sua confiança em Deus e sua esperança no que Deus vai fazer com a tua casa e com a tua vida. Eu quero parar aqui nessa noite e quero dizer a você, o fim que Jezabel e o diabo desejavam para Elias não aconteceu. Sabe por que razão, irmãos? A nossa vida não está no comando do diabo, nem no comando de quem nos odeia. A nossa vida, a sua vida e a minha vida não está no comando de quem tem uma maldição para lançar sobre você. Se você tem escudo da fé, maldição ainda esbarra em escudo, meu irmão. Aleluia. Eu quero dizer a você que as palavras de Jezabel não se cumpriram, mas as de Elias se cumpriram. Quem era o profeta ali? Não era Jezabel. O profeta ali era Elias. E o profeta Elias disse a Jezabel, o dia que ela ia morrer e como ela ia morrer. Jezabel também disse para Elias como ele ia morrer e onde ele ia morrer. Jezabel disse para ele, amanhã nessa mesma hora você vai morrer. Não aconteceu. Eu quero dizer para você, eu não sei se alguém andou profetizando a tua derrota, teu fracasso, tua crise. Eu não sei quem disse para você que as coisas na sua vida não iriam prosseguir. Mas eu quero dizer a você, em nome de Jesus, essas palavras não irão se cumprir. Aleluia. Tem profetas de Deus ainda para profetizar e dizer que a sua vida está debaixo das mãos poderosas do Senhor. Oh, glória a Deus. Fica de pé, meu irmão, eu quero orar. Elias saiu do deserto, irmãos, ileso. Elias saiu do deserto sem a depressão que o levou para lá. Ele voltou para a sua vida restaurado, curado, bom para enfrentar o que tinha pela frente. E um homem em crise pedindo para morrer foi arrebatado e não experimentou a morte. Eu quero profetizar sobre a sua vida em nome de Jesus. Ei, o que está escrito para você não é fracasso e depressão. O que está escrito para você está escrito no céu como vitória diante da presença do Senhor, seu Deus. Em nome de Jesus,
As palavras de Jezabel não se cumpriram sobre Elias, e as palavras contrárias à sua vida não se cumprirão sobre a tua casa, se você colocar sua confiança e seu coração na presença do Senhor nosso Deus. E eu quero nessa noite orar, porque eu creio que o Espírito de Deus preparou esta reunião para trazer restauração, para trazer cura, para trazer sobre a sua vida uma nova direção, um novo sentimento, porque em nome de Jesus, aleluia, o que Deus traçou para a sua vida não tem interferência, meu irmão. Não tem interferência em nome de Jesus. É você e Deus, é Deus e você. Só quem pode atrapalhar o plano de Deus na minha vida sou eu mesmo. E eu quero orar nessa noite, neste lugar. Eu quero orar por você que entrou aqui na dúvida, com palavras que encheram teu coração de dúvidas, de sentimentos, de contrariedade, que tiraram teu foco, que tiraram a tua direção, e nessa noite Deus quer devolver a você exatamente o sentimento original, aquele de quando Ele te chamou, aquele de quando Ele chamou Elias, estava agora contaminado, e Deus devolve o mesmo sentimento a Elias, e Deus quer devolver a você o mesmo sentimento, a mesma emoção, o mesmo propósito, o mesmo projeto, aleluia. Eu quero orar por você. Eu sinto nessa noite, em nome de Jesus, que Deus quer restaurar o coração de alguém neste lugar. Eu quero convidar você para sair do seu lugar. Eu quero orar por você aqui nessa noite. Esse ambiente é ambiente de cura. Aleluia. Urabakalabashandaraya. Oh, glória a Deus. Esse ambiente é ambiente de cura, irmãos. Eu não sei que palavras trouxeram a você suas dúvidas, suas depressões. Eu não sei que palavras que vieram ao teu coração, que desconstruíram o que Deus estava construindo em você. Aleluia. Mas eu sei de uma coisa. Uma palavra de Deus no deserto a Elias foi suficiente para reconstruir aquele homem por dentro. E uma palavra nessa noite de Deus, uma palavra profética sobre a sua vida, é suficiente para reconstruir no seu interior, no seu coração, colocar seu coração de novo no lugar, colocar suas emoções no lugar novamente, em nome de Jesus. Aleluia, aleluia, aleluia. Eu sinto Deus querendo restaurar pessoas aqui, em nome de Jesus, em nome de Jesus. Aleluia. Seja ministrado aqui nessa noite. Seja ministrado pelo Espírito Santo. Toda a igreja, levante a sua mão para cá. Aleluia, Senhor. Eu ministro cura nessa noite. Corações partidos. Aleluia. Enfraquecidos. Corações incapazes de enfrentar, Senhor, o que tem pela frente. Espírito Santo, reconstrói nessa noite o interior do teu filho e da tua filha, como reconstruíste o interior de Elias, Pai. Aleluia. Oh, glória. Senhor, que todas as ameaças externas, que tudo aquilo, Senhor, que preocupa teu filho, tua filha, que as preocupações externas, Senhor, não venham abalar o que o Senhor está fazendo agora no interior dele. Aleluia! Espírito Santo, tira todo medo, Espírito Santo. Tira toda insegurança, Espírito Santo. Espírito Santo, eu ministro nessa noite que os teus filhos sejam restaurados em seu interior, que ele enxergue a realidade com a ótica de Deus. Senhor,
toque tudo que manchou a sua confiança em ti. Que nessa noite esta confiança seja restaurada. Tu és um Deus que caminha com ele, que caminha com ela. Tu não és um Deus que muda de ideia a nosso respeito. Tu não muda teus propósitos conosco. Mesmo que nós venhamos a mudar, tu continua o mesmo. Por isso nesta noite restaura a confiança deste coração em ti. E que o teu filho aprenda nesse deserto que tu és um Deus que muda a nossa história. Que o pão e a água desta reunião faça ele caminhar muitos dias na força do Senhor. Que ele não caminhe na sua força, mas que caminhe na força do Senhor, em nome de Jesus. Aleluia. Quantos querem ir mais fundo em Deus? Amém. Meu irmão, aleluia. Eu sinto Deus nesta palavra. Eu sinto cura nesse ambiente, irmãos. Aleluia. Urabacalabacharabacana. Louvado seja o nome do Senhor. Que Deus ajude, que Deus guarde a sua vida. Que nessa noite, aleluia, você possa guardar no seu coração o que o Espírito Santo ministrou a você nessa noite. Aleluia. Vamos voltar para casa abençoados, guardando a palavra profética no nosso coração. Levante as suas mãos para o céu, meu irmão. Meu desejo que Deus abençoe sua casa, sua vida, sua família. Que Deus guarde o emprego que Ele te deu para sustentar a sua família. Que aquela porta nunca se feche. Que ela permaneça aberta. Que o Senhor abençoe a empresa que você administra para Deus e que ela prospere. Porque Deus está contigo lá. Que o Senhor guarde o veículo que você viaja todos os dias. Que a graça do Senhor, o amor de Deus, a comunhão do Espírito Santo seja sobre todo o povo de Deus. E todos digam amém.